Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vou contar para vocês um fato que aconteceu aqui na minha casa comigo. Então, há 18 anos atrás, aconteceu assim, né, que eu estava aqui na minha sala, como estou agora, conversando com vocês, e minha filha estava estudando, estava no quarto dela. Eu tenho mania de trancar a porta e tirar a chave, mas nesse dia eu tranquei a porta, mas não tirei a chave. Quando eu fui tirar a chave, eu vi um homem, um vulto preto, assim, com o cabelo todo pro alto. Eu pensei que era ladrão. Meu esposo estava dormindo, né? Eu aqui na sala sozinha, vendo a televisão, e minha filha no quarto. Eu continuei olhando, eu parecia que, sabe, eu estava flutuando, me senti muito estranha, que isso nunca tinha acontecido assim, dessa forma assim comigo. Já aconteceu várias coisas, mas não desse jeito, de eu ver mesmo, né? Então eu fui andando para trás, cheguei no quarto e falei com a minha filha. Aí a gente veio ver, ele tinha sumido. Né? Essa noite foi muito difícil para mim dormir, porque eu ficava lembrando, né, do fato, né? Então, naquela época eu estava muito doente, né? Muito mesmo. Então, emendando esse fato com outro, então, aí depois disso, eu comecei a ter pesadelo e sonhos ruins, né? Então, resolvi procurar um médico. Porque um desses sonhos tinha uma mulher que falava para mim procurar um médico. Então, eu procurei um médico. Quando eu cheguei lá para me consultar, a doutora falou: vou te dar um encaminhamento para você bater uma ultrassom. Ultrassom não, é tomografia. Aí eu fui fazer a tomografia, né? Aí fui fazer. O médico falou para mim: você veio com alguém? Eu falei: vim com meu esposo. Aí ele falou assim: então a senhora procura logo uma internação, porque o seu coração tá boiando num montão de líquido. Mas antes disso, eu já tinha, antes do médico falar isso comigo, eu já tinha visto um homem do lado de uma senhora. Ela tinha me perguntado onde batia um xerox, uns papéis lá para fazer ela ir lá para resolver o problema dela. Aí eu falei que era naquela calçada que ela estava caminhando, mais embaixo. Aí nisso eu vi um homem do lado dela, pálido, pálido, com uma roupa estranha, olhando para mim, dando um sorriso estranho. Então, eu tava muito ruim mesmo, toda inchada, muito ruim. Se eu sou gordinha, imagina como eu tava, né? Uma bola. Aí, quando ela voltou, eu falei assim: a senhora conseguiu tirar a xerox? Aí ela: consegui, minha filha. Aí eu falei: moça, quem é aquele rapaz que estava do lado da senhora? Ele não veio com a senhora, não? Ela falou: não, mas não tinha ninguém comigo, não. Eu fui sozinha. Olha, gente, o troço estava andando do lado da mulher, olhando para minha cara e sorrindo. O homem era da cor dessa parede aqui da minha casa. Aqui da, você está vendo aqui, ó? A parede clarinha? Então, era daquela cor. Careca, com cicatrizes na cabeça, uma roupa estranha, parecia com uma roupa que já estava guardada há séculos, um sapatão. Horrível, homem horrível. Aí, quando que eu passei pelo médico, ele falou comigo que meu coração estava boiando num montão de líquido. Foi quando eu fiquei internada para fazer uma drenagem no peito para tirar aquele líquido, né, que era da cor de cerveja. Então, quem me conhece sabe que eu passei por isso mesmo, assim, de eu ficar internada, passar por todo esse processo, né, para me ficar boa, né? Então, gente, esses relatos aconteceu realmente aqui na minha casa. E tem muitos e muitos e muitos que, com o tempo, eu vou contar para vocês direitinho o que aconteceu. Aqui, vou fazendo vídeo e vou contando o que aconteceu aqui nessa minha casa. Sabe, essa casa minha aqui é uma casa boa, grande, feita com o maior sacrifício, tijolo por tijolo, mas a gente já passou um perrengue aqui, como eu, minha filha, né? E aqui a gente estava sempre ouvindo as coisas, vendo as coisas, escutando vozes. Era uma coisa horrível, mas graças a Deus a gente fez muita oração aqui nessa casa, e a gente ora muito, meu esposo, e aquilo foi se afastando, porque era complicado,
né? Você tá deitada e ficar ouvindo aquele montão de vozes, uma coisa, nem você não conseguia entender. Às vezes era vozes de homem com a voz grossa, às vezes era vozes de pessoas novas, tipo adolescente, sabe? Algumas coisas dava até para entender, outras não. A gente já não estava aguentando mais. E, né, minha filha sendo perseguida, né, deitada no quarto dela, sendo arrastada da cama, sabe? O inimigo estava furioso, né? Então a gente passou por todo essas coisas ruins aqui na minha casa, mas graças a Deus a gente hoje em dia não vê mais nada, não ouve mais nada, né? Então esse vídeo é um vídeo que eu tô fazendo para vocês, relatando o que aconteceu, né? E tem muitas coisas que nem eu falei, acabei de falar, que eu vou contando para vocês. E se tiver alguém aí, né, que assistiu o meu vídeo, que já passou por isso, que não tem como contar, conta, deixa lá nos comentários direitinho que eu conto para vocês aqui, tá bom? Faço um videozinho, não preciso citar nome, e conto o que aconteceu com vocês ou com a família de vocês. Tá bom? Mas antes disso, não esqueçam de deixar o seu like, deixar o seu joinha, compartilhar com seus amigos e se inscrever no canal, tá bom? Para ajudar a gente no canal, tá bom? Tenha uma noite abençoada, ficam com Deus e um beijo no coração. Tchau!